eu me esforçar mais, eu acho que eu consigo melhorar. Com isso, a prática. Eu gostei. Porque se antes eu passasse na rua e vejo uma pessoa fazendo isso, eu nem ia ligar muito. Porque eu vou, ah, isso é fácil, é difícil, isso é feito. Mas hoje não, pode ter certeza que quando eu sair daqui eu vou ser outra pessoa. Porque é lindo, é bonito, é, a gente deve valorizar. Você tá de parabéns.